Shalom a todos, estamos em Parashat Shelah Lecha Nossa Parashat conta quando o povo de Israel estava quase entrando para a terra de Israel. Depois de um pouco mais de um ano que estamos lá no deserto, aí eles querem mandar espiões para espiar a terra de Israel antes de poder conquistar a terra de Israel. É verdade, tudo no início parece que estava dando certo Hashem mesmo fala para Moshe, pode mandar espiões Dá para ele instruções, o que é para fazer, o que é para ver Moshe Rabbeinu escolhe as pessoas Kulam Ben as pessoas mais importantes Mas Tzadikim É, tudo está indo, tudo certo Vamos ver a terra, vamos inspirar a terra. E vamos depois voltar, e todo mundo vai conquistar a terra de Israel. Parece que está tudo perfeito. Mas, quando eles voltam voltam com frutas da terra de Israel aí começa uma confusão. O que está acontecendo? Eles colocam um medo dentro do povo de Israel. Eles a, a, e começam a falar que a gente não vai conseguir, tem gigantes. Até que tem tá escrito no Pazuk que Eles falam que os gigantes são mais fortes que Hashem. Coisas besteiras que não dá para entender. E aí, todo mundo fala que a gente não vai querer entrar na terra de Israel. Todo mundo chora. E depois, Hashem fala para Moshe, Ninguém, verdade, vai entrar na terra de Israel. Todo mundo vai morrer no deserto. Essa noite irá te beá causou. Nós sabemos falam que essa noite é, é como depois aconteceu a destruição do Betamigdas O que está acontecendo? A gente precisa voltar, e entender onde era, onde aconteceu o, o erro aqui. Porque aparentemente as pessoas estavam todas. sadikim. Onde aconteceu o erro? Onde poderia falar o oh, aqui? Vamos pegar como se fosse o vídeo. Vamos fazer replay. E vamos, e vamos apontar onde é o erro. Ainda mais. Se era o erro de mandar os espiões. Não precisava talvez mandar os espiões. Precisava confiar em Hashem. Alguém pode falar isso. Mas isso é incrível. Porque na dessa parashah. A porção dos profetas que a gente está lendo depois da parashah. A gente está vendo que de novo vai escolher Yeshua Ben Nun Yeshua Ben Nun manda Espiões manda Caleb Ben e Pinchas ele manda Espiões quer dizer que mandar Espiões está tudo certo até lá estamos num momento de perigo eles voltam muito muito rápido e no final acabam de falar somente coisas boas então qual a diferença entre o que Moshé mandou. Entre o que Yeshua mandou. Conta uma vez. Tinha um homem de negócios. Que fazia grandes negócios. E sempre. Pegava um conselho do. Do rabino dele. E o. O rabino. Ouvia o que quer dizer. Como vai ser o negócio. E normalmente. Falava para ele. Olha. Negócio maravilhoso, estou te dando uma bênção, que tudo vai dar certo. E assim era normal, mas era importante para esse negócio de ir antes para o rabino para receber essa bracha. Um dia, era um negócio bem importante, muito dinheiro. Chegou para o rabino, contou o negócio, mostrou: olha, temos uma chance incrível de duplicar, triplicar. Ou todo o investimento, é verdade, parecia um negócio perfeito. Aí o rabino fala, sabe o que Estou sentindo que esse negócio não, não vai dar certo, melhor não fazer. Melhor não fazer? Mas rabino, você não está vendo os números? De acordo com os números está tudo certo. Fala o rabino, melhor, melhor não fazer. Então ele confiou no rabino, Verdade, não fez o negócio. Depois de alguns dias, ele entendeu que Verdade era muito importante não fazer esse negócio, porque se ia fazer esse negócio, ia perder muito muito dinheiro. Mas estava assim, falou: mas como o rabino sabia? Como o rabino sabia que esse negócio não está bom? Ele voltou para o rabino, falou. Rabino, como você entendeu? Qual a diferença entre esse negócio e todos os outros negócios que você falou que são, são bons negócios? E deu certo. Por quê? Como você sabia que esse negócio não vai dar certo? Falou para ele, o Rabino: Desde que você chegou para me contar um negócio, você me mostrou quanto ansiedade tem dentro desse negócio. Tem muita ansiedade. Tem pressão. Tem, alguém está fazendo pressão aqui, eu tô fazendo pressão aqui. Tem ansiedade para terminar rápido, para já assinar o contrato. Isso, quando tem essa situação, é a receita para falhar. Quando está tudo tranquilo, dá para ver. Sempre tem um pouco de, de medo, sempre tem. Mas quando tem muita ansiedade, você precisa saber que aqui está escrito aqui que tem na falha. Fala Rav Dessler. Uma coisa incrível. Qual a diferença entre os espiões que mandou Moshe Rabbeinu entre Yoshua? Tem escrito um de Varim. Tem escrito que quando todo mundo chegou para Moshe Rabenu para pedir espiões, tem escrito Kulehem, todo mundo. O que quer dizer todo mundo? Fala Rashi nesse momento. Os jovens estavam empurrando os mais velhos. Tinha uma situação de medo, de ansiedade, uma situação que não é uma situação tranquila. Vamos conquistar a terra. Aqui é o erro. Se a gente pega fazendo um replay para o vídeo, o que aconteceu? É aqui o um momento que precisava parar tudo. Quando tem ansiedade, aí a situação está ruim. Pode acontecer duas pessoas que estão trabalhando. Pode, claro, estão trabalhando em uma mitzvah de trabalhar, de sustentar a família. Verdade, quem está trazendo o dinheiro é Boreolam, mas a gente precisa trabalhar. As duas pessoas trabalham o mesmo, mesmo trabalho, mesma quantidade de horas. A gente pode ver que o primeiro está trabalhando e confiando em Hashem. E o outro está trabalhando e confiando a si mesmo. O trabalho dele é errado. Como a gente pode saber a diferença? Onde tem ansiedade? Se tem ansiedade, quer dizer que a pessoa ele tem medo de ele falhar, quer dizer que tudo depende dele, quer dizer que está faltando uma confiança em Hashem, faltando a fé em Hashem. Aqui que tem uma coisa errada. Mas quando é a pessoa, ele está trabalhando, mas sem ansiedade, sem pressão, tudo certo, e está fazendo a parte dele, e deixa Hashem fazer a parte dele, aí nesse trabalho vai ter sucesso, porque tem Hashem, tem fé em Hashem, tem confiança em Hashem. Por isso, fala Rav Dessler, que na época de Moshe Rabbeinu mesmo que tinha tzadikim todos, mesmo que está tudo certo, mesmo Hashem que concordou. Mas qual é a raiz? A raiz começou com o quê? Com a ansiedade? Não vai dar certo. Mas aqui, na história de Yeshua, presta atenção, está escrito: um passo com uma palavra que isso é o segredo de tudo. Vais lá, Yeshua, Nun minashitim, manashim. Meraglim Lemou. Ele mandou Yoshua do lugar que se chama Chittim, duas pessoas espiões. que quer dizer que quer dizer com silêncio, tranquilidade, sem ansiedade. Cada coisa que a gente está fazendo com tranquilidade, sem ansiedade, mostra que a gente tem confiança em Yashem, aí que vai ter sucesso. Se tem ansiedade, quer dizer que não falta aqui confiança em Hashem. Isso a gente pode levar para a nossa vida. Qualquer coisa que a gente está fazendo. Se a gente sente que tem ansiedade, precisa parar tudo. Precisa fazer as coisas com tranquilidade. A gente precisa falar com o nosso filho sobre uma coisa muito importante em educação. Se eu estou bravo, ansioso com o meu filho, deixa, deixa para amanhã. Deixa para o dia seguinte. A gente quer falar com nosso patrão do trabalho. Eu quero aumento no salário. Eu quero isso, eu quero aquilo. Se a gente é bravo, ansioso, deixa para outro dia. Não é isso o momento. Quando a gente está com tranquilidade, exatamente isso é o momento de atrelhar, porque a gente tem confiança em Hashem. Shabbat Shalom.